Fala, guerreiros e guerreiras, sejam muito bem-vindos. Aqui é o primeiro tenente Thiago Henrique e nesse vídeo eu vou falar para você como um recruta, né, aquele militar que está no serviço militar obrigatório, como que ele pode chegar até sargento. Então, basicamente, existem duas formas para esse militar chegar até sargento. A primeira delas é através do próprio serviço militar obrigatório. O recruta, ele vai poder fazer o CFC, né, depois de um ano, ele vai poder fazer o curso de formação de cabo e aí ele vai poder ser promovido a cabo. Depois que ele for promovido a cabo, né, ele pode fazer o CFST, que é o curso de formação de sargentos temporários. E aí ele vai poder chegar até terceiro sargento temporário dentro dos 8 anos de serviço, tá? Então ele não vai poder seguir carreira, ele vai ser um sargento temporário. É importante que você entenda isso. A segunda forma desse militar se tornar um sargento é prestando um concurso militar. Então, por exemplo, ele pode prestar o concurso da ESA ou o concurso da EAR também, que é para ser sargento na aeronáutica. Então, esse militar, o recruta, ele pode sim, se ele estiver ali dentro dos requisitos do concurso, ele pode realizar um concurso militar, tá certo? Para fazer, para ingressar em qualquer escola militar. E dessa forma, esse recruta, se ele for aprovado, por exemplo, na ESA, ele vai ingressar na ESA, vai se formar na ESA e ele vai se tornar um sargento do Exército, só que dessa forma, um sargento de carreira. E ele vai incorporar aquele tempo de serviço que ele tinha como militar temporário na carreira dele. Tá? Então vamos supor, ele passou 3 anos lá como soldado temporário. Quando ele ingressar na ESA e ele se formar, esses 3 anos não vão morrer, não. Tá? Esses 3 anos vão ser incorporados na carreira dele. Então, ao invés do militar ter que passar 35 anos para ir para a reserva, como ele já serviu 3 anos, ele vai ter que passar somente 32, tá? Porque ele já tem esses 3 anos de serviço. Tá? Então, duas formas aí para o recruta chegar até ser sargento. Aí, cara, é a sua vez, né? Você que tá aí, né, que vai servir ou que tá servindo, você que tem que escolher o melhor caminho para você. Eu tô te dando a informação aqui. Existem várias oportunidades aí, principalmente pro cara que tá jovem ali, tem 17, 18, 19, 20, 21 anos de idade, tem muitos concursos abertos para você. Então, cabe a você procurar informação, tá? É, saber qual a melhor forma aí de ingresso para você, para que você progrida, se assim você quiser, dentro das Forças Armadas. Beleza? Fé na missão, espero ter ajudado e até a próxima. Tchau, tchau.